Bom dia, pessoal! Vou virar a câmera aqui para me apresentar para vocês. Tudo bem, gente? Um ótimo domingo para todo mundo. Para quem não me conhece, eu sou Renata Vieira, faço parte do time de artesãos da Círculo e hoje eu estou aqui no Bazar Horizonte para eu te ensinar uma bolsa, gente, que é um sucesso. Um monte de gente está me pedindo essa peça em videoaula. Então, agora eu vou ensinar para vocês aqui no Facebook do Bazar Horizonte, que é essa peça aqui, ó. Olha que estilosa. Com um detalhe, gente, aqui não tem um cone inteiro. Então, você vai fazer a bolsa e ainda vai sobrar para você fazer uma carteira, para você fazer um outro acessório, tá? Olha que legal que ela fica. E essa é a nossa aula de hoje. Usei uma alça e um fundo aqui para combinar. Então, eu vou virar a câmera e vamos aprender essa peça. Mas, espera aí só um pouquinho. Antes de virar a câmera, eu estava aqui mostrando a bolsa para vocês e já fiz o compartilhamento. Então, essas coisas a gente faz aqui no início da live, compartilha para depois você assistir quantas vezes você quiser, tá bom? E todos os materiais que eu apresentar aqui, vocês podem adquirir lá no Bazar Horizonte, tanto na loja física como na loja virtual. Então vamos lá? Agora eu vou virar a câmera para a gente começar a nossa aula e eu vou acompanhar quem está aqui comigo. Deixa eu pegar aqui, cadê aqui? Eu quero dar um bom dia para vocês. Deixa eu ver aqui. Oi, Márcia! Márcia Martins, Iene tá aí. E me fala, gente, de onde que você acompanha essa live? Maria Eliana Gil, um beijo para você, minha querida amiga, tá sempre comigo. Um beijo, faz coisas lindas. E eu vi seu trabalho aí, solidário, tão lindo. Olha só, Eleonora, querida, um beijo para você. Nosso encontro está chegando, hein? Antonieta tá aí. Gabriele, olha, filha da Eleonora. Um beijo, Gabi, arrasa também no crochê. Um beijo, minha querida. Irene, Celina. Deixa eu ver aqui quem está passando aqui. Deixa os comentários e deixa também a cidade que você está falando, que eu adoro conhecer. Eu vejo cada nome legal. Deixa eu só abrir aqui no outro celular, para deixar pertinho de mim, que aí eu não preciso ficar olhando ali para o computador. Só um minutinho. E vou virar a câmera, tá? Uma peça fácil, uma peça tranquila para você presentear agora no fim de ano, né? A gente quer dar uma lembrancinha para uma amiga especial, para uma tia, para uma irmã. Então, vou virar a câmera para a gente começar a nossa aula. Abrir espaço aqui. Gente, super fácil. O tchan da bolsa tá aqui nos acessórios. Olha só. Uma alça que super valoriza. O fundo. Pequenos detalhes aí que deixam a nossa peça diferente. Trabalhei com o fio náutico, né? Para quem não conhece o fio náutico da Círculo, gente, que é uma paixão, né? Ah, Maria Ivonete falou que tá vindo pela primeira vez, ó. Seja bem-vinda, Maria Ivonete. Um beijo para você. E me fala de onde que você está acompanhando. Ó, a Márcia tá no Rio de Janeiro. Beijos. A Paula Alves está em Portugal. Beijo, Paula, para você. Obrigada, viu, pela presença. A Maria Eliana falou que a bolsa tá um charme. Olha só, gente, o fio náutico da Círculo, hoje você vai encontrar ele em duas versões. Olha que legal. O náutico tradicional e o náutico brilho. Eu trouxe ele aqui já desembaladinho para tentar mostrar o brilho para vocês. Mas por experiência, eu já sei, vou virar a câmera de volta para mim, que o brilho aparece melhor na câmera frontal. Olha isso aqui, gente. Então essa peça, deixa eu jogar até um pouquinho de luz aqui nele, ó. Essa peça você vai confeccionar nos dois, se você quiser, tá? No náutico brilho. Isso aqui não é purpurina, não. Só para vocês verem aqui o brilho, né? Então vou voltar agora a câmera para trás. Olha o que que acontece, gente. Não é purpurina, tem um fiozinho metálico tecido aqui junto, ó. Então a sua bolsa nunca vai perder o brilho, tá? Então você pode fazer no náutico tradicional. Essa cor aqui, inclusive, é lançamento, que é o azul marinho. A numeração dela é 2856. Cor nova do fio náutico. Olha que bacana. Para você confeccionar. Bom, usei o fundo de bolsa aqui, gente. Eu quero dar umas orientações.
Ah, a Ziene está em Bahia, cidade de Quixabeira. Olha que legal. Bom dia, professora linda. Que bolsa bafônica e que cor é essa, né? Linda, não é? Antonieta falou show. São Paulo, Zona Leste, Sapopemba, minha amiga Maria Helena Gil. Olha o nome, que legal, gente. Sapopemba. Tá vendo? Eu acho que o Brasil é incrível para criar nomes de cidade. Adoro o náutico, só é um pouco durinho, mas vale a pena. Betina, vou te ensinar, porque, ó, minha bolsa fica macia. Não aperta os pontos, tá? Gente, quando você adquire um fundo de bolsa da Círculo, que tem vários formatos, deixa eu aumentar aqui a imagem. Tem no oval, no redondo e também no quadrado. Todos esses materiais tem lá no Bazar Horizonte, tá, gente? Quando você adquire o fundo de bolsa da Círculo, dentro da embalagem vai vir duas peças, ó, tá? Aqui não são dois fundos, é porque vem uma parte de couro e uma parte de plástico. Essa parte de plástico, porque o couro é molinho, ó. Essa parte de plástico rígido é para dar estrutura no fundo da bolsa. Então, os furinhos se encontram. Deixa eu mostrar aqui de pertinho, ó. Os furinhos ficam todos casadinhos, tá? Para você tecer com as duas peças juntas, tá bom? E a alça de bolsa desse modelo aqui, eu vou mostrar vários modelos para vocês. E só lembrando que elas virão sempre em pares, tá? Eu vou mostrar um de cada, porque senão eu ia fazer muita bagunça aqui na minha mesa. Elas vão vir em pares, tá? Olha só que modelo bacana. Então, todos esses modelos aqui ficam bons em qualquer outro modelo de bolsa. Você pode brincar à vontade. Olha, esse ficaria super legal aqui. Tá vendo, ó? Olha esse que lindo. Então você pode adquirir a alça conforme o seu gosto. Só lembrando que a embalagem vai te dar duas peças, tá? São alças que você vai adquirir e virão em pares. Olha essa que chique, essa é assim, ó. Essa daqui costura com agulha de tapeçaria, tá? Contornando aqui com agulha de tapeçaria. Olha essa aqui, gente. Olha que linda. Essa alça aqui chama tartaruga. São produtos da Círculo que você vai encontrar no Bazar Horizonte. Oi, Lídia. Bom dia, minha amiga. Domingo maravilhoso para curtir essa live top. Minha querida Maria Eliana Gil, um beijo para você. E você pode fazer menorzinha. Então, para a bolsa que você está imaginando, você vai encontrar uma alça perfeita. E também, gente, tem metal. Olha que chique. Essas peças de alças não são para você usar exclusivamente com o náutico, né? Pode usar com Apolo, pode usar com barroco, tá? Essa alça em metal, ela você vai encontrar em outras cores, tá? E em outro formato. Tem ela quadradinha, mais ou menos nesse tamanho aqui também. Fininha assim, nesse formato. Eu não tenho todas as peças aqui, mas são muitas opções. Fora aquelas alças tiracolo, né, gente? Que eu esqueci de trazer aqui. Mas tá aqui pertinho. Olha aqui. Todas essas peças. Gente, que chique. Muita alça bonita. Essas alças aqui, quando vocês adquirirem, essas vêm em unidade. E elas vêm completinhas, tá? Você não vai comprar a corrente. Você vai comprar a alça completa com o mosquetão aqui, ó, em metal. É só você conectar na sua bolsa. Todas as alças vão vir completinhas assim. Conectou. Olha que chique. Para você usar. Pode usar as duas opções de alça. E tem a corrente também, tá? Aquela alça em metal e corrente. Então, todos esses produtos que as meninas me perguntam muito, gente. Aonde vão encontrar alça? Mosquetão, tudo tem lá. Então, vamos lá começar a nossa bolsa. Ó, tenho outras. Além dos formatos diferentes de fundos, gente, que tem o marrom, o bege e o preto, você vai encontrar. Vamos lá. Além dos formatos, que vai ter oval, redondo e retangular, você vai encontrar cada formato em três cores diferentes: o bege, o marrom e o preto, tá? Então, eu vou deixar minha bolsa aqui de lado um tiquinho para a gente começar a nossa aula.
Se alguma amiguinha chegar aí, vocês me ajudam, respondam ela para mim, tá? Bom dia, Silvana. Gratidão, Lídia, por você estar aqui comigo, viu? É, eu vou trabalhar o fio náutico, gente, com agulha 5 milímetros. Para minhas amiguinhas que falam em, ah, mas o fio náutico é duro. Não é duro, é que a gente não pode apertar. Para nossa aula aqui, eu vou usar essa cor que é a terracota. Tá? 7529. Então, vamos lá, gente. O furinho da peça... Deixa eu baixar aqui um tiquinho. É pequenininho. Então, a agulha 5, ó, ela vai passar aqui sozinha. Mas trazendo o fio náutico, a gente vai ter que fazer uma força. Vai passar? Vai, ó. Mas a gente vai fazer uma força. Então, para fazer esse primeiro caseado, eu vou usar 3,5. Tá bom? Só no primeiro caseado. Eu vou trabalhar com o fundo aqui redondo, gente. A nossa bolsa tem um fundo oval, certo? Esse modelo você vai confeccionar em qualquer formato de fundo. Então, eu vou dar umas diquinhas aqui antes de começar. Se você vai usar o fundo redondo, você vai botar um ponto baixo para cada um na hora de casear. Se você vai usar o fundo oval e você tem um ponto apertado, na curvinha, só nesses pontos aqui, ó, todos eles, você vai botar 2 pontos para cada um, tá? E se você for usar o fundo retangular, na hora que você for fazer a curvinha aqui, nesses 3, você coloca 2 para cada um. E aqui também, 2, 2, 2. Todos os outros furinhos, 1 para cada um. É legal você fazer esse aumento e... buscar não apertar esse ponto, tá? Porque a bolsa fica dura mesmo, vai ficar bonita, fica bonita. Porém, você sente dor no braço e se precisar fazer outra encomenda, você não consegue. Então, vamos lá. Vou trabalhar com as duas peças juntas. Essa parte fica para fora e essa fica para dentro. Plástico rígido fica na parte interna da bolsa, tá? E a gente vai trabalhar com o couro virado pra gente. Então, eu começo aqui em qualquer ponto. Vou fazer na oval para vocês verem que aquela bolsa a gente pode fazer em qualquer formato de fundo. E vou trazer o meu fio. Vou fazendo pontos baixos, gente. Olha, tem várias formas de começar. Se você aprendeu de outra forma e gosta, não tem problema, tá, gente? Eu começo desse jeito aqui, ó. Então, eu vou fazer um caseado... Como a gente tá trabalhando com uma agulha menor para passar aqui no furinho, faço os pontos mais soltinhos, tá? Olha. Posso fazer com barroco, tá? Posso fazer com apolo. Aqui, com barroco, talvez vocês tenham que fazer aumentos, porque o fio é mais fininho, né? Olha que chique, gente. Vou trabalhar ela redondinha. Muito legal você mostrar como fazer a bolsa em outro modelo de fundo, né? Leonor, vamos lá fazer... Eu vou tentar fazer essa peça aqui uma volta. Por isso que eu peguei um fundo menor também, pra gente dar a volta completa. Enquanto eu vou caseando aqui, gente, ó, olha aqui. Não precisa fazer força, tá vendo? É gostoso, né, Lê? De fazer isso daqui, gente, uma peça que vocês podem usar agora no final de ano, época de comprar presente, né? Para aquelas amigas especiais, para as pessoas especiais. Então, você vai fazer, gente, olha, vou dizer uma coisa. Às vezes, você vai comprar um presente e gasta tanto com uma coisa que a pessoa vai deixar guardada, né? Dá um relógio, uma joia, e a pessoa fala assim, ah, meu Deus, eu vou usar só num momento especial, e a pessoa acaba guardando. Então, dá uma coisa prática, já pensou? E fala com a pessoa assim, ó, usa sem dó, viu, gente? Não vamos, tô te dando pra deixar guardada, não. Porque... É, até quando a gente presenteia, uma coisa que funciona muito é que a pessoa vai usando aquela bolsa e vai o quê, gente? Divulgando o seu trabalho. Então, é muito legal. Eu presenteio, faço presenteio, quem eu gosto, aproveito para fazer uma economia, divulgação do meu trabalho, importante, né? Então, pronto, você vai usar aquele momento que você precisa gastar dinheiro com presente, você vai fazer o quê? Compra material para trabalhar, tá? Lembrando que ali naquela bolsa original que eu mostrei para vocês, na retangular, não tem um cone inteiro, viu, gente?
Sobra para fazer uma bolsinha desse tamanho, olha. Sobra bastante. Esse é o náutico tradicional. Pode fazer também no náutico brilho. Quando eu crescer, quero ser igual a você. Ah, Ale, para com isso. Você arrasa. A Leonora, gente, é uma amiga que eu conheço pessoalmente. Meu Deus, ela faz cada blusa ali. Não só ela, a filhota também, a Gabi. Arrasa na moda crochê e me deixando com vontade. Obrigada, viu, Lê, pelo carinho. É, rende bem, né, Betina? Então, gente, cheguei aqui, olha só. Caseei com ponto baixo. Aqui, nesse último, ó, vou fazer um pontinho aqui. Mas eu não vou fazer baixíssimo, gente, ó. Vou fazer baixo, porque agora, pra subir a minha peça, eu vou fazer uma carreira de ponto... Opa, vamos trocar a agulha, né? Agora eu não preciso mais da 3,5. Vou fazer uma carreira de pontos baixos, pegando só na alcinha de trás. Eu consigo fazer os pontos soltos com a agulha menor. Mas você vai trocar, tá, gente? Vai trabalhar com a agulha 5. Essa daqui é a cor terracota, de numeração 7529. Então, o que eu tô fazendo? Uma carreira de pontos baixos, pegando só a alcinha de trás. Com fio náutico. No comecinho, assim, é um pouquinho meio sem jeito mesmo, porque o fundo é rígido, né? Fica durinho, porque o plástico vai ficar para a parte de dentro. Olha, não vou fazer nenhum aumento, porque o fundo é oval. Então, ele começa a subir. Inclusive, se você quiser usar esse fundo para fazer cachepô, né? Pode também, viu, gente? Fica bem bacana, né? Tudo precisa transformar em bolsa. Esse fundo oval é legal para fazer aquelas bolsas saco, que essa daqui mesmo pode virar uma. Começa com fundo oval, vai fazendo aqui. Faz em duas cores, tá? Se você tiver sobras do fio náutico. Então, a primeira carreira, um caseado todo de ponto baixo, pegando só na alcinha de trás. Deixa eu trazer esse celular aqui um pouquinho para perto de mim. Qual o nome dessa cor azul? Essa daqui é o azul marinho, ela tá fechadinha, tá, gente? Deixa eu só falar aqui o nome pra vocês. 2850, é azul marinho 2856, tá? Mas, vou falar uma coisa, que eu sempre, a gente bate nessa tecla aqui. O mais difícil no náutico, gente, é escolher a cor. Se você gosta de cores mais clarinhas, ó, cores em tons terrosos, cores mais vivas, é muito difícil, porque é uma cor mais linda que a outra. Agora, pro verão, essas cores fortes vão vir com tudo, gente. E tem cores novas no náutico, depois vou falar do náutico brilho. Ó, verde neon, as cores neons vão vir, inclusive, pro inverno, hein? Anota aí. Olha, que maravilha essas cores claras. Então, tem, a gente tem essa novidade aqui, ó. Verde neon, pergaminho, granizo, esse alumínio aqui, porque não tá aparecendo, mas ele ao vivo, pessoalmente, ele é bem prateado para você confeccionar bolsas para festa. E esse daqui, o cobre, o castanha, eles puxam pro dourado, fica lindo, gente. E aqui embaixo eu tenho as 6 cores do Náutico Brilho. Prata, dourado, verde, vermelho, maravilhoso. Unicórnio e galáxia também, que é um sucesso. Aquele que eu mostrei para vocês aqui é o dourado, ó. Só que ele aparece mais na câmera frontal. Pera aí, vamos lá. Aqui, ó. Olha esse brilho. Vou deixar bem de pertinho para vocês verem. Né? Parece que... Na outra câmera, não mostra esse brilho todo. Olha que beleza. Tá? Então, esse é o Náutico Brilho. Essa bolsa pode ser confeccionada também com o Náutico Brilho. Beleza? Todas as cores tem lá, viu, gente? No Bazar Horizonte. Então, vamos lá. Deixa eu terminar meu caseado. O ponto da bolsa é muito fácil, super tranquilo. E o segredo, gente, para não lesionar, para não sentir dor no braço, é esse aqui, ó. Se eu não tô fazendo força para trabalhar,
eu não estou botando pressão na minha musculatura, nos meus tendões. Deixa eu ver aqui. Bom dia, peguei na metade do vídeo. Qual é o fio que você está usando? Liva News, eu estou usando fio náutico na cor terracota e a gente está fazendo uma bolsa, tá? Mas não se preocupe que você pode compartilhar essa live, porque depois que eu finalizar, eu deixo salva e você vai assistir quantas vezes você quiser, tá bom? Então, compartilha que é importante. Vamos lá, gente. Fiz o primeiro caseado e ele começa a querer subir, tá? Esse aqui é o lado de dentro da peça, viu, gente? Onde tem um plástico é a parte de dentro. Lá na bolsa, como é que eu fiz, ó? E toda hora eu bato aqui, gente, no... Toda hora eu bato a mão aqui no tripé. Lá nessa bolsa com fundo oval, eu fiz o caseado, uma carreira de ponto baixo pegando na alcinha de trás. E eu depois eu fiz mais duas carreiras de pontos baixos. Mas não vou fazer essas duas não, pra gente ganhar tempo, tá? Se você não quiser fazer, ó, o desenho vai começar mais lá pertinho do fundo, que também não tem problema nenhum, questão de gosto. O que eu fiz? Eu caseei e fiz as três carreiras pra gente trabalhar o ponto fantasia. Eu botei dois motivos na parte da frente e dois motivos na parte de trás, tá? Como eu vou usar aqui o fundo redondo, o que eu vou fazer? Eu posso contar os meus pontos e vou distribuir. Quantos motivos eu quiser, eu posso fazer um motivo, cinco pontos, um motivo, cinco. Vamos fazer isso? Eu não contei, mas o certo é contar. Vamos lá, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 41, 42. Então, vamos dividir por 6. Para ficar mais ou menos um desenho igual, eu acho que tem 41, mas então não tem problema. Então, a gente vai fazer o seguinte, ó, no fundo oval. A minha bolsa, ela é confeccionada em pontos altos, tá? Vou deixar aqui para vocês acompanharem comigo. Então, eu vou finalizar e vou começar com o ponto fantasia. Para na hora de encerrar aquela carreira, eu já vou encerrar aqui no cantinho. Então, vai ficar melhor com o acabamento perfeito na união, tá? Maura tá falando... Bom dia, dia de sol, querida amiga! A Maura tá falando, chegou a semana da Mega! Vamos se encontrar, né, gente? Bom dia, fadinhas! Beijo, Ângela! Beijo, Lúcia! Saudade, minha amiga! Bom domingo! Vamos lá para a carreira que tem esse desenho. Gente, ó, vou fazer duas correntinhas para subir, tá? Nesse mesmo pontinho, vou puxar três laçadinhas. Eu posso fazer as duas correntinhas, eu posso puxar a laçadinha direto. Lacei a minha primeira, vou fazer sem correntinhas, tá, gente? Primeira laçadinha, laço em cima, no mesmo buraquinho aqui, ó. Segunda laçadinha, a terceira laçadinha. Passo todas e vou fazer uma correntinha. Laço no mesmo buraquinho. Uma, duas, três. Agora, gente, ó, vou passar todas menos a última e fecho, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui esse desenho. Eu vou continuar a partir do ponto seguinte... E vou fazer seis pontos altos. Mas, Renata, você não dividiu por sete? Não, por seis? Dá por seis ou por sete, porque são 42. E aqui eu tô trabalhando pegando as duas alcinhas, tá? Vamos lá. Nem contei ainda, deixa eu contar agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pronto, esse aqui vai ser o meu ponto número sete. Aí eu vou no seguinte e vou repetir, ó. Uma, laço em cima, duas, três. Passa todas menos a última, fecha. Deixa eu puxar aqui meu fio. Uma correntinha no mesmo lugar. Três laçadinhas de novo. Uma, duas, três. Opa, essa última laçadinha aqui.
Deu errado. Uma, duas, três. Passa todas, menos a última, fecha. Eu acho que fica melhor quando eu passo todas, menos a última, porque segura mais os pontinhos, tá? Que legal, Lúcia! Depois eu vou lá no seu perfil ver, tá? E aí eu faço mais 6 pontos altos, gente. Um, vou dar uma aceleradinha aqui nos pontos altos. Deixa eu puxar aqui o fio. Trazer agora um pouquinho pra mim. Quando eu fizer os pontos altos aqui, cada um ponto de base, tá? Um, dois, três. Renata, eu posso fazer só dois desenhos, um na frente e um atrás? Pode. Eu posso colocar dois pontos altos entre os desenhos? Pode. Essa distância aqui, ó, entre um desenho e outro, você define, tá? Em qualquer formato de fundo. Então, 2, 4, 5, 6. Como eu não tô fazendo aumento, ela vai começar a subir. Esse aqui é o lado direito da peça, tá? Vamos deixar ela aqui desse lado mesmo, fica mais fácil para trabalhar. Que legal, Márcia! Que bom! Fico muito feliz. Bom dia, Roberta de Brasília, Carmen de São Paulo. Um beijo para vocês, muito obrigada pelo carinho, viu, gente? 2, 4, 6. Aí no próximo pontinho eu faço, a gente chama de leque puff, né? Porque é um lequinho de pontos puffs, com 3 laçadinhas. Deixa eu fazer aqui mais devagar. Laço o primeiro, no ponto seguinte trago uma laçadinha, laço de novo a segunda, laço de novo a terceira. Passo todos menos o último, fecho uma correntinha. No mesmo lugar, uma, duas, três. Deixa eu só soltar o fio aqui. Passo todas menos a última, fecha. E assim eu vou fazer primeira carreira. Um leque puff, 6 pontos altos. Vou dar uma aceleradinha. Eu que escolhi fazer 6 pontos, tá, gente? Vocês podem fazer a quantidade de pontos que vocês quiserem entre os pontos puffs. Deixa eu ver se já tem 6, 5, 6. Tudo bem com essa carreira, gente? Porque aí eu vou acelerar e vou acompanhar com vocês. Ah, Angelina, que bom. Obrigada pelo carinho, viu? Olha, vai fechando, gente. É normal. É isso mesmo que eu quero. Tá? Vou dar uma aceleradinha aqui pra gente começar a segunda carreira. Deixa eu ver quantas horas. Tá, dá tempo pra poder aplicar a alça, né? Obrigada, Lúcia. Primeira carreira é ponto baixo. Roberta, a primeira carreira eu fiz um caseado. Depois eu fiz a segunda carreirinha aqui, ó. Ponto baixo, pegando na alcinha de trás, tá? Pra começar o ponto fantasia. Então, a primeira carreira, um caseado, depois a segunda, ponto baixo. Mas não se preocupem que a live vai ficar gravada, tá, gente? Aqui no perfil do Facebook do Bazar Horizonte. Mas eu sempre falo, quer salvar no seu perfil? Compartilha, tá? Joga aí nos grupos que vocês têm de Facebook, de WhatsApp, chama as amigas, né? Às vezes a gente tem uma amiga aí que tá tristinha, precisando fazer alguma coisa, a gente não tá sabendo que ela tá triste. Aí, de repente, você compartilha, ela vê e fala, nossa, eu amei. Então, é importante a gente compartilhar nosso trabalho. Se a gente gostou, né? Vamos lá. Eu tô fazendo a mesma coisa, tá, gente? Um leque puff, 6 pontos. Um leque puff, 6 pontos. E assim eu vou até o final. Tô só acelerando aqui pra gente ganhar tempo. Todos os materiais que eu estou mostrando pra vocês. Os fundos, as alças que eu mostrei no início da nossa aula. Fio náutico, agulha, tudo vocês vão encontrar no Bazar Horizonte. Tá? Tudo tranquilo, gente. Obrigada, Betina. Deixa eu ver aqui. A nossa amiga aqui perguntou, a Mauro, ó. Para uma bolsa igual azul novelo de náutico dá e sobra, viu? Sobrou para eu fazer uma bolsinha porta celular, gente, com esse fio aqui. Eu tenho uma bolsinha assim, ó, desse tamanho, ó. Com tampa,
porta celular, eu fiz com o restinho daquele fio ali. Ó, fui puxar a bolsa, veio meu tic-tac, gente, aqui que bonitinho. Fiquei aqui em cima da minha bolsa, da minha mesa, foi um tanto de coisa. Vamos lá, deixa eu só terminar essa carreirinha aqui, deixa eu ver os comentários. Renata, será que com o restante do Náutico dá pra fazer essa? Não sei, tem que ver quanto que tem aí, viu? Porque ela, se ele gasta mais da metade. Gasta mais da metade do Náutico, viu? Não dá pra dizer assim, Lúcia. Porque ela não é uma bolsa pequena. Eu vou terminar essa carreira aqui e vou passar a medida pra vocês. Espera aí. Olha, tô chegando aqui no final. Vai dar certinho, porque eu contei os pontos, né? Eu não saí distribuindo, não. Eu contei quantos pontos eu fiz no caseado. Vi se ele era múltiplo de quanto lá. Deu 42, 41 pontos. Aí eu tô perto de 42, eu dividi por 7. Por 6 ou por 7 dá também. Pronto. Olha, tanto que aqui no final, ó, vão sobrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, certinho. Tá? Então, você vai contar o caseado e vai dividir aí de uma forma que dê uma conta exata. Se não tiver exato, faltar um pontinho, aí você coloca no final, tá? Então, olha aqui, ó, primeira carreira terminada. Gente, é gostoso trabalhar com náutico e não precisa fazer força. Ó, emborcou completamente. Mas o outro lado é que é a parte de dentro da bolsa. Vai ficar tão bonita essa bolsa. Pronto, por que que eu comecei com o fio, com o ponto puff? Para terminar, gente, a minha peça, ó, vou fazer um ponto baixíssimo já dentro, no meiozinho aqui do ponto puff. Ajusta, faz um baixíssimo. Então, essa finalização aqui vai ficar perfeita. Você não vai ver emenda na sua bolsa, tá? Então, mesmo que você esteja fazendo ela no fundo oval, no fundo quadrado, começa com o ponto puff para poder não ter emenda na sua peça, sabe? Aquela cicatriz ali, ó, da finalização. Claro que no fundo redondo vai ser mais fácil. Depois você não tiver no ponto de começar o ponto puff, você caminha. Vamos lá. A outra carreira, gente, é igual, mas eu vou iniciar com vocês. Para começar aqui dentro do ponto puff, ó, puxa um pouquinho essa laçadinha, vai ser a primeira. Laça a segunda, laça a terceira. Como é o início, né, eu tenho que puxar todos, faço uma correntinha. E eu começo tudo de novo, gente, ó. Uma laçadinha, a segunda, a terceira, passo todas menos a última, fecho. Aí, aqui agora, um para cada um, que eu não vou fazer diminuição e nem aumentos. Umas coisas assim, olha, que eu vejo as meninas falarem que deixa o ponto duro, que é difícil trabalhar. Observem aqui, ó. Quando eu vou fazer o ponto alto, eu tô pegando embaixo das duas alcinhas, nesse buraquinho que fica aqui do lado, tá vendo? Eu vejo muitas amigas fazendo ponto alto aqui, ó, em cima desse. Dá certo também? Dá, gente, mas você vai fazer mais força. Tá? Então, aqui, ó, já tem um buraquinho certo para eu enfiar a agulha, tá vendo? Então, fica mais fácil. Deixa eu afastar um pouquinho a câmera aqui agora, porque eu preciso trabalhar com a peça assim. Olha lá, a Leonor botou o endereço aí para mim. Obrigada, viu, Lê? Obrigada a vocês, meninas. Olha, a Lê tá me... Vou te contratar, hein, Lê? Tá me ajudando aí. A Ângela tá respondendo, tô trabalhando com fio náutico da Círculo, gente, que vocês vão encontrar nessa embalagem. Ele só tem nessa metragem aqui, ó, nessa metragem não, nesse tamanho de 5 milímetros, né, por enquanto, quem sabe vem novidade por aí, tá? E você vai ter opção também de usar o náutico brilho, tá? Desse cone da Círculo, ele é bem macio. Aí, bati no tripé de novo. Vocês estão acompanhando por aqui que eu não faço nenhuma força. Vamos manter a mesma quantidade de pontos altos, tá, gente? Entre cada ponto puff, conforme a gente vai trabalhando as carreiras. Aí, aqui, fiz os 6 pontos, laço,
Vou direto aqui, ó, no intervalo Do leque puff e faço de novo. Uma, duas, três. Passo todos menos o último, fecho uma correntinha. Vou fazer aqui um pouquinho mais devagar para quem tem dificuldade com o puff. Laço. Trago uma laçadinha alta, tá vendo? Laço de novo. Segunda, laço de novo. A terceira. Passo todas menos a última e Fecho. posso fazer ponto pipoca? Pode, Renata, posso Fazer. eu tô botando uma correntinha, gente. Ó, eu acho que é o suficiente, tá? Precisa botar duas, não. E sigo, gente, fazendo, olha. Ponto alto sobre ponto alto, ponto, leque puff sobre leque puff. Por quantas carreiras? Quantas vocês quiserem. Porque agora a gente começa a definir a altura da nossa peça. Então, Se você quiser ela maior, né? pode. Pode fazer também. Então, deixa eu fazer aqui só mais essa carreira, Tá? Pra gente já começar o acabamento para aplicar a alça, gente. Olha que fácil que fica. Mas eu quero mostrar para vocês como que dá o efeito bacana aqui. Tudo tranquilo? Regina, qual é a cor da bolsa azul? Estão lindas as cores. Essa daqui parece azul, né, gente? Mas não é não. Ela é o verde musgo, tá? E esse daqui é o azul marinho, ó. Porque ele tá embaladinho, mas esse é o azul marinho. Tem várias tonalidades de azul. Tem o azul royal, tem o azul bique e verde, gente. Tem seis tonalidades de verde. Olha aqui. Greenery, verde neon. Neon bandeira, esmeralda, maravilhoso também, adoro. Militar e musgo. Só que aqui no papel não aparece, né? Tão bem. Tá? Tem do branco ao preto. Ao total são 36 cores maravilhosas. E as Cores do Náutico brilho. Brilho. São seis cores. Vamos lá. Tudo tranquilo aqui, né? Com o ponto fantasia. Vou dar uma acelerada Dá pra gente aplicar a nossa alça. Ponto puff, ó. e seis pontos Altos, olha como vai ficando linda. lindo. Gente, a minha bolsa não tem forro, né? Mas vocês podem colocar. Vai ficar magnífica. Aliás, devem, né? Eu é porque não sou muito boa na costura. Então, eu não coloquei forro ali, mas Com certeza, nossa, vai. dá um tchan, super valorizar melhor ainda. Porque você não precisa apertar os pontos, ó, ela fica com furinhos. Você Compra um tecidinho bonitinho, costura, faz um forro bacana, bota um botão imantado. Compartilhem, meninas, por favor, olha o pedido da Ângela aí. quando a gente compartilha. Por que que todo professor pede tanto, né? Ai, Meu Deus, fica pedindo para compartilhar. Mas é porque é a forma que a gente tem de dizer, eu compartilhei já. primeira coisa que eu fiz. Que essa live é importante para nós, né? Porque senão, Não, ah, eu não vou fazer mais live não, porque as meninas não gostam, ninguém compartilha. É importante para nós, para todas nós. Por quê? Vai ter mais Lives, né? Com outros professores, outras técnicas. Você tá aí no conforto da sua casa, aprendendo, a gente sempre aprende. Eu assisto muitas lives aí dos meus meus amigos. Inclusive, gente, eu aprendi tricô na pandemia vendo live dos meus colegas, dos meus professores da Círculo. Aqui, inclusive, no Bazar Horizonte, Tem live de tricô direto, né? os professores da Círculo vêm aqui dar aula. Cada um traz uma técnica Que gosta mais, então é legal. Por isso é muito importante compartilhar. Pronto, gente. Na minha peça aqui Vamos lá, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras desse jeito aqui. Deixa eu pegar minha fita para mostrar para vocês em medidas. Muito bom. É assim, sabe? A gente deixa tudo pertinho. Quando vai precisar, não sabe onde que colocou. Ó, o fundo tá dobrado, tá? Mas eu vou medir aqui desse jeitinho, dá pra ver. Tirando as três carreiras aqui iniciais, ó, do ponto fantasia, eu trabalhei
17 centímetros, tá? Mas a minha bolsa no total, dela no acabamento, tá com 23 centímetros. E de largura ela tem 32,5. 32. Então, ainda sobrou, tá, gente? Sobrou o fio náutico aqui dessa peça. Então, eu vou fazer. Regina, assim que eu terminar essa aula, eu vou salvar esse vídeo, tá? E você vai poder assistir desde o início, quantas vezes você quiser. Mas aí você compartilha, clica aí no botãozinho de compartilhar, para ela ficar salva no seu perfil do Face também, tá bom? É, olha que legal, viu? A Maura tá falando que quer fazer workshop, conhecer. Todo mundo que tem um contato online nunca vi. Isso aí, Maura. Isso aí. Quando eu era artesã, antes de ser professora aqui da Círculo, eu ia nos workshops conhecer os meus ídolos, assim, né? Que a gente fala de no artesanato, a gente também tem esses professores que dão várias dicas, né? E nunca imaginei, né, gente, que um dia eu ia fazer parte desse time maravilhoso. Olha que maravilha. Nossa, mãe, um sonho. Então, pronto, vamos lá. Viu, Maura? Quero conhecer vocês, quero encontrar lá na Mega. Gente, aqui, tô chegando lá no final e eu vou fazer só essa carreirinha aqui pra gente começar a aplicar a alça, tá bom? Então, aqui, ó. Opa! Lembrando que a gente tá aqui no... É posição, gente, que fica ruim porque eu tenho que trabalhar com a mão embaixo do telefone. Lembrando que a gente tá aqui no Facebook do Bazar Horizonte. Todos esses materiais vocês encontram lá na loja física ou na loja virtual. Gente, entrega no Brasil todo, tá? Muito bacana. Produto que é tão legal, você vai comprar, né, gente? Material tá caro. Mas você saber que você pode comprar, que vai chegar exatamente o que você pediu, do jeito certinho, nas cores que você escolheu. Então, isso é muito importante. Finalizei a segunda carreira. Aqui eu fiz 8, mas você faz quantas você quiser, tá? Não precisa ser o tamanho que eu tô falando. Começar com o puff facilita na hora de finalizar, porque eu já vou introduzir a agulha lá dentro, ó, no intervalo. E faça um baixíssimo. Então, olha só. Qual a diferença, tá vendo? Não vai ter marcação na sua peça. E ela vai subindo toda bonitinha. O que que acontece, ó? Depois que eu trabalhei as carreiras, gente, eu vou fazer uma carreira de pontos baixos pegando na alcinha de trás. Então, vamos lá. Tá? Vou fazer só essas duas carreirinhas aqui. Já pego direto, faço uma carreira pegando a alcinha de trás, ponto baixo, tá? Pessoal, a agulha 5 milímetros, olha como o fio corre aqui na minha mão. Então, não preciso fazer força, né? Pra não lesionar o meu braço, gente. O fio náutico não é um fio duro. O problema é que as pessoas apertam demais, dá dor no ombro, dor no pescoço, né? Então, vamos deixar a mãozinha solta. Tô usando a agulha 5 milímetros, mas tem gente que com a agulha 5 consegue apertar. Ó, vou trocar aqui, botar uma 3,5, que não é indicada, para mostrar para vocês, ó, que eu consigo soltar, fazer a mesma pressão do ponto com a 3,5, tá vendo? Não dá diferença, eles são todos do mesmo tamanho. Mas se eu der... A opção de usarem a agulha 3,5, vocês vão apertar. Não precisa, gente. E vai render o fio, tá? Então, aqui eu tô contornando com uma carreira de pontos baixos, pegando na alcinha de trás, antes de começar aqui a aplicar a alça. Essa cor que eu tô usando aqui pra nossa aula é a terracota, número 7529. E a cor da bolsa ali, escura... Eu fiz com o musgo 5398. Mas vocês vão consultar todas as cores lá no site do Bazar Horizonte, tá? Que tem lá a numeração, o número, a foto de cada cor. Ou ir pessoalmente na loja, né, gente? Eu falei tanto, quem for lá pessoalmente, tira uma selfie lá no paredão da Círculo. E me marca, fala, Renata, olha aqui onde que eu tô.
Olha onde que eu vim passear. Tô aqui no Bazar Horizonte. Pra eu ver, gente. Pra eu ficar com inveja, né? De vocês lá. Que eu nunca fui. Nunca fui. Um dia eu vou, se Deus quiser. Nunca fui lá conhecer a loja. Fico só babando com as fotos lá, com os stories que eu acompanho, né, gente? Vendo aquelas coisas lá, os paredões de produtos da Circo. Ô, André, querida, um beijo. Renata, essa bolsa verde, você usou o fundo de acrílico? Não, meu amor, esse fundo mesmo aqui, ó. Deixa eu abrir outro aqui, que eu já usei. Eles são duas unidades, ó, quando você adquire o fundo da Círculo, tá, gente, ó? Esse aqui é o redondo maior. Vai vir duas peças. Uma desse couro sintético aqui, que é molinho, tá vendo? Essa aqui é o preto, ó, o fundo da cor preta. Redondo, fundo preto. Mas junto vem uma base de plástico rígida com o mesmo furinho, gente, ó. Olha como que os furinhos casam direitinho, tá vendo? Você vai usar os dois juntos. Então, eu não usei só esse, não. Usei os dois juntos aqui, ó. O fundo e o couro sintético, tá? Porque, ó, fica durinho, tá? Então, eu vou fazer uma bolsa que ela vai ficar com fundo durinho, tá bom? Então, vou ligar aqui um pouquinho o ventilador, gente. Espero que não faça um barulho pra vocês. Esquentou muito. Agora, aqui nessa bolsinha, vamos lá. Eu vou pegar uma alça menor para mostrar para vocês como que aplica, tá? O sistema para confeccionar é o mesmo. Deixa eu ver aqui. Eu tenho o número 4. Para finalizar, você usa o número menor? Não entendi, Angelina. Vamos lá de novo. Fala para mim. Número 4 é o quê? Agulha? Fala de novo a sua perguntinha. Explica melhor para mim que eu não entendi, tá bom? Isso mesmo, Ângela. Essa bolsa aqui, gente, eu já fiz ela já tem um tempo, tá? Eu levo ela nas aulas presenciais, mas o pessoal tá me pedindo muita aula. Eu resolvi trazer ela aqui pra live do Bazar Horizonte. Ela vai ficar gravada. Então, esse formato eu fiz no fundo oval, vocês podem fazer em qualquer fundo que vai ficar um espetáculo, tá? Esse oval não é o fundo maior. Se eu quero uma bolsa mais larga ainda pra praia, eu posso pegar o fundo retangular. Olha a diferença, tá? E como eu não gastei o cone todo, eu posso fazer esse fundo, gastar todo o cone de náutico para fazer essa peça. O fundo é legal que, além de valorizar a sua peça, né, dá um efeito bacana, fica mais chique, você ainda economiza fio, porque você não vai fazer aqui o fundo com o fio, tá bom? Então, esse tamanho sobrou para eu fazer. Eu fiz uma bolsinha porta celular bem bacana. E agora vamos lá. Volta aqui, bolsa. Eu vou aplicar essa alça aqui, gente, ó. Mas o esquema é o mesmo, tá? Se eu fosse aplicar essa ou essa, todas você vai aplicar dessa mesma forma que eu vou ensinar agora, ó. Mesma quadradinha. Lembrando que, olha, eu usei essa redondinha, mas poderia ser essa maior. Poderia ser essa, poderia ser a quadradinha, em qualquer formato de alça aqui, essa bolsa ia ficar top. Olha essa, que chique, tá? Então, você pode comprar a alça conforme o seu gosto e aplicar da forma que eu vou ensinar para vocês agora. Vamos lá, vou deixar ela aqui no cantinho. Cadê minha agulha 5 milímetros, que eu já perdi aqui em cima da minha... Ah, tá aqui. Vamos lá. Então, fiz uma carreira de pontos baixos pegando a alcinha de trás. Agora, a gente já faz uma carreira, gente, de ponto baixo para aplicar essa alça, tá? Então, eu vou finalizar aqui. Deixa eu ajustar, ó. Não deixa os pontos frouxos assim, não. Ah, tá. Ela tá falando que tem agulha de crochê número 4. Angelina, sim, sou iniciante. Hoje tenho agulha de crochê número 4. Para finalizar com a agulha número 4, você termina o trabalho com um número maior, gata. Obrigada, Angelina, pelo carinho. Não, pode fazer com agulha 4 mesmo, tá? Não precisa trocar de agulha em momento nenhum. Aqui, ó, Angelina, você vai conseguir fazer com a agulha 4 também, o caseado. Vai botar um pouquinho mais de força, porque com a agulha 4 trazendo o fio náutico aqui no buraquinho, vai ficar um pouquinho difícil de passar... Vai ficar só um pouquinho, tá? Mas você vai conseguir. Então...
Então, eu uso sempre a 3,5 para passar o primeiro caseado aqui. Mas você pode fazer com ela toda, com a 4, que vai conseguir. Porém, Angelina, você não aperta esses pontos, tá? Para sua bolsa não ficar tão dura e e forçar tão os seus braços. Vamos lá. Aí, gente, agora que vem o seguinte. Eu vou fazer uma carreira de pontos baixos, pegando as duas alcinhas, tá? Vou fazer só uns primeiros pontinhos e vou começar a aplicar a alça. Eu vou aplicar uma alça aqui e a outra lá do outro lado. Porém, gente, eu tenho que centralizar essas alças para elas ficarem certinhas. Deixa eu ver quantos desenhos que eu fiz aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho um número ímpar de desenho. Aqui na minha bolsa, ó, eu comecei a alça pegando todos os pontos do meio. Então, aqui, eu posso até fazer isso de um lado, mas do outro não vai dar certo, porque o número de desenhos tá ímpar, né? Deixa eu ver aqui, se eu pegar aqui, ó, um, pulo dois, prendo. Ah, mas vai dar certo. Olha aqui, ó. Eu vou prender nesse espaço, tá? Eu tenho um desenho aqui e outro aqui. Vou pular dois espaços e a outra alça eu vou prender aqui, pulando dois espaços, tá? Então, esses cuidados, assim, na hora de distribuição da alça, a gente precisa ter. Então, eu vou aplicar a alça já logo aqui nesse primeiro intervalo. Eu vou usar os pontos de um puff até o outro. Então, vou desmanchar esse aqui, ó. Vou começar a aplicar a alça pegando todos esses pontos aqui, ó. Tá? Mesmo que pareça que não vai dar, Renata, a alça é menor, não tem problema. Para aplicar essa alça, eu vou virar ela de cabeça para baixo. Vou aqui, ó, enfiar a agulha aqui nesse primeiro pontinho, tá? Eu trabalhei nesse primeiro pontinho, ajusta, ó, só para vocês verem enfiando a agulha. Vou fazer pontos baixos, gente. Porém, para ficar bonito, eu vou fazer dois pontos no mesmo lugar. E vou preenchendo, ó, até a próxima aqui, ó. Um, no mesmo lugar, mais um. Por que que eu faço dois? Pra alça ficar preenchida, bonita desse jeito aqui, ó. Tá? Então, vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês como é fácil aplicar essa alça. Vou botar aqui um pontinho pra vocês perceberem a diferença, ó. Eles vão ficando afastados, tá? Então, acho que fica bonito dois juntos, mas se você gosta deles mais afastadinhos, não tem problema não. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui, fazendo dois pontos baixos. Olha, tá vendo? Ah, mas a alça já acabou, meu Deus, não vai dar todos os pontos. Você puxa a alça pra cá e vai unindo ainda mais os pontos. Meu horário tá vencendo, gente, olha. Eu vou dar uma acelerada aqui. Quem perdeu a live, não se preocupe, ela vai ficar gravada. Vamos lá. Obrigada. E viu, o dia de sol falou, as alças são maravilhosas. E super valoriza a nossa peça. Olha, tô chegando aqui em cima do outro desenho. Então, vou fazer um, mais um. E daqui, ó, onde eu tô com a minha agulha, eu vou pegar o próximo pontinho. Eu trabalhei aqui, ó. Próximo é esse. Sem cortar o fio, já volto lá pra bolsa, gente, ó. E vou contornar essa parte aqui até o outro lado no momento de aplicar a outra alça. Essas alças que vocês estão vendo aqui, elas são... elas vêm nas embalagens em pares, tá? Vocês não vão comprar uma unidade, não. Ela já vem em par. Aí, gente, olha aqui, ó. Só você desvirar a sua alça pra cima, tá? Que ela já vai ficar aqui presa. Aí você distribui de novo os pontos, ajusta aqui. Se tiver algum por cima, você alinha e a sua alça vai estar aplicada na bolsa. Olha que chique, gente. Eu vou terminar essa bolsa. Vou tirar a alça, vou fazer aqui mais carreiras. Vou fazer essa bolsa e vou finalizar ela completinha. Depois eu posto a foto pra vocês. Olha como fica bonito. Contorna a linha aqui, ó, divide a mesma quantidade de pontos, tá? Porque aqui você vai pregar a alça, ó, bateu direitinho, gente. Por isso que é importante aquela contagem que nós fizemos lá no início da live. Quem perdeu é só voltar.
Olha aí, a outra alça igual a essa eu vou aplicar aqui. Vai ficar certinha. Coloca fundo. Posso fazer... Renata, não quero esse tipo de alça. Posso fazer aquela alça tira-colo, tá? Essa é pequenininha, gente, ó. Mas entra no braço, muito chique. Põe o botãozinho imantado, põe o forrinho. Vai arrasar com a sua peça. Deixa eu virar aqui a câmera pra mim, porque o horário já venceu. Mas a live vai ficar gravada, viu, gente? Pra vocês assistirem quantas vezes vocês quiserem. E eu quero agradecer a todo mundo que participou. Bom dia, Clara! Querida amiga, que saudade de você! Ó, gente, não dá pra ver direitinho? Porque eu só fiz duas carreiras, né? Mas o tanto que ela vai ficar chique. Eu adoro essa alça. Ó, e a grandona tá aqui pra vocês verem. Tá sem forro, mas vocês vão colocar forro, né, gente? É isso aí. Já deu meu horário, agora eu tenho que ir. Quero agradecer você. Obrigada, Fernanda, pelo convite. Mais uma semana juntas. E eu quero agradecer a você que participou, compartilhou, comentou. Um beijo. Obrigada, gente. Mais um domingo com vocês. Tudo de bom, né? Cuida da saúde, gente. Façam muito crochê, se alimenta direitinho. E até a nossa próxima aula. Um beijo. Obrigada por tudo. Tchau, pessoal.